Falhar é uma coisa engraçada quando você é criança. Eu me lembro do dia com muita clareza. Tinha um parque bem atrás da nossa casa, em Chingford. E eu ia lá o tempo todo com meu pai e meu irmão para jogar futebol. Mas era sem objetivos, sem tom adequado. Tudo que a gente queria era um pouco de grama e duas árvores e pronto. Estávamos felizes. Eu estava jogando pelo time de juniores do Arsenal na época. Eu estava atrás das linhas inimigas, por assim dizer, mas foi uma grande oportunidade. Então um dia, quando eu tinha 8 anos, eu estava caminhando com meu pai para o parque e ele disse do nada: "Tenho que te contar uma coisa." Eu disse: "Fala, pai, o que é?" Então eu me lembro que ele colocou o braço em volta do meu ombro e disse: "Olha, Harry, o Arsenal liberou você." Eu não consigo lembrar exatamente o que eu senti naquele momento, para ser honesto. Eu nem acho que eu realmente sabia o que significava aquilo. Eu era muito jovem, mas eu lembro como meu pai reagiu e através dele eu consegui sentir. Ele não me criticou, ele não criticou o Arsenal, ele nem parecia especialmente incomodado com isso. Ele só disse: "Não se preocupa não, Harry. Nós vamos trabalhar duro. Continuaremos e encontraremos outro clube, certo?" Olhando para trás agora, você pensaria que eu teria ficado, sei lá, mais chateado. E muitos pais, se estivessem desesperados para que o filho fosse um jogador de futebol profissional, teriam reagido de maneira um pouco diferente, suponho eu. Mas meu pai, ele não se importava com o que aconteceu. Ele nunca colocou qualquer pressão sobre mim. Ele sempre foi tão positivo. Sua frase clássica em qualquer situação era: "Bem, vamos em frente então." E foi isso que a gente fez. Depois do Arsenal, eu saltei um pouco e voltei a jogar pelo meu time local. Então eu fui localizado por um olheiro de Watford, que me ofereceu uma chance. É engraçado como as coisas funcionam. Como depois de jogar pelo Watford contra o Tottenham, que tive a oportunidade de ingressar na academia de juniores do Tottenham. O kit branco e se encaixava melhor em mim, eu acho. Eu me lembro da primeira vez que jogamos contra o Arsenal. E mesmo naquela época, eu tinha uma desvantagem. Pode parecer ridículo, eu tinha apenas 8 anos quando me deixaram ir. Mas sempre que jogávamos, eu pensava: "Tudo bem, vamos ver quem é que tá certo e quem é que tá errado." Olhando pra trás agora, provavelmente foi a melhor coisa que já aconteceu comigo. Porque me deu um impulso, uma vontade que não existia antes. Eu tô muito feliz por ter conquistado tudo que eu conquistei na Premier League. Quando o Tottenham me mandou emprestado por 2 anos, houve muitos momentos que eu me questionei se algum dia eu teria a mesma chance de marcar pelo menos um gol sequer na Premier League. Mas também eu aprendi muitas lições excelentes durante esses anos. Eu me lembro de ir para o Millwall em 2012 e estávamos em uma luta de cães de rebaixamento. Obviamente os torcedores de lá não são famosos pela sua paixão. Eles estão num outro nível. E um dos meus primeiros jogos, no The Den, o árbitro havia tomado uma decisão errada. Apenas uma má decisão. E de repente os torcedores começaram a jogar um monte de coisas no campo. Objetos apenas aleatórios. Cargas deles. Os árbitros tiveram que interromper a partida por 5 minutos até que a multidão se acalmasse. E você tem que lembrar, eu tenho apenas 18 anos naquela época. Eu olhando em volta, tipo, uau, isso é... quer dizer, loucura! Com o passar da temporada e ainda estávamos na zona de rebaixamento, alguns dos garotos do vestiário começaram a dizer algumas coisas que me pegaram de surpresa. "Cara, se cairmos, meu salário pode ser cortado pela metade. Ou, se cairmos, estarei fora do contrato." Era um cara com filhos pequenos em casa, e foi aí que eu comecei a ver o jogo em um outro nível, na verdade. E você começa a perceber que algumas pessoas não estão apenas jogando pelo esporte, é pro sustento da família, sabe? Você começa a perceber como tudo isso pode ser delicado, e que no futebol, tudo pelo que você trabalhou pode desaparecer num instante. Minha experiência em Millwall me fez perceber que eu simplesmente não podia ser uma criança no futebol. Foi um aprendizado importante para mim. Eu não acho que seja coincidência eu ter me saído muito bem lá. Mas importante é
que nós ficamos acordados e vivos. Tu sempre me deu uma conexão com os torcedores do Millwall. Eu os amo, mesmo que sejam um pouco malucos às vezes. Eu esperava ter feito o suficiente para os Spurs me manterem na temporada seguinte. Infelizmente, eles me mandaram de volta por empréstimo. E esse foi o começo de uma época realmente difícil. O pior momento foi provavelmente quando eu estava em Leicester City e simplesmente não conseguia entrar no time. Eles ainda estavam no campeonato na época e eu só me lembro de estar sentado no meu apartamento e ter essa terrível percepção de tipo, eu não posso jogar pelo Leicester no campeonato? Como eu vou jogar pelos Spurs na Premier League? Foi a primeira vez na minha carreira, eu diria, que uma dúvida surgiu. É uma coisa difícil a dúvida. A minha família veio mais tarde naquela noite. Tivemos uma espécie de discussão acalorada. Eu fiquei tão deprimido que disse ao meu pai que eu queria ir embora. Teria sido um erro terrível, mas eu estava realmente duvidando de mim mesmo. E meu pai disse, olha, continue trabalhando. Continue trabalhando. Vá em frente e tudo vai ficar bem. Algumas semanas depois, eu estava sentado no meu apartamento novamente. E na época eu realmente estava entrando na NFL. Se eu não estava treinando, eu estava jogando Madden ou assistindo aos vídeos do New England Patriots no YouTube. Então um dia aconteceu de eu simplesmente tropeçar nesse documentário sobre o Tom Brady. E é tudo sobre os 6 quarterbacks que foram levados antes dele no draft da NFL. Acontece que o Tom Brady foi a escolha de número 199 na classe dele de draft. Imagina isso, isso explodiu a minha mente, mas não de um jeito bom. O filme realmente me impressionou. Todo mundo duvidou do Tom durante toda a sua vida. Mesmo quando ele chegou à faculdade, os treinadores estavam tentando substituir ele por outro quarterback. Eles mostraram essa foto dele sendo pesado pelos olheiros antes do recrutamento da NFL e ele está sem camisa. E é engraçado porque ele está parecendo um cara normal, sabe? E esse treinador disse, estamos olhando para esse garoto Brad e ele é alto e desengonçado e parece que nunca viu uma sala de musculação. Ele me lembrou de mim, as pessoas sempre faziam as mesmas suposições sobre mim. Bem, você sabe, ele não parece um atacante adequado, falavam sobre mim. Foi genuinamente inspirador para mim. Tom Brady acreditava muito em si mesmo. E simplesmente continuou trabalhando e trabalhando, quase obsessivamente para melhorar. Isso realmente se conectou comigo. Isso pode parecer estranho, mas realmente foi como se uma luz acendesse dentro da minha cabeça naquele dia. Bem ali, no meu sofá em Leicester. E de repente eu disse, quer saber? Eu vou fazer isso. Eu vou trabalhar o máximo possível e minha chance vai chegar e eu vou agarrar. Algumas partidas depois, estávamos jogando contra o Millwall, meu antigo time, e um dos maiores defensores, acho que ele estava tentando me intimidar. Ele estava bem atrás de mim durante um lançamento lateral e disse, oi Harry. E eu falei, sim? E ele disse, eu ainda não tenho cartão amarelo. E eu falei, ah, tudo bem? E ele falou, isso é bom, porque eu estou pensando em usar em você. Ele estava tentando me intimidar, pura e simplesmente. O arremesso lateral vem. Nós dois pulamos para cabecear, e um pouco cotovelo para cá, cotovelo para lá, você não tem como saber. Eu acidentalmente peguei ele bem nas costelas. Ele caiu no chão, estremecendo, e eu meio que pisei por cima dele quando ele tava deitado e eu caí. Eu nem falei nada, sabe? Eu só passei por cima dele. Era a minha maneira de provar a ele, a mim mesmo e a todos que eu não seria intimidado. Na temporada seguinte, eu voltei ao Tottenham e me encontrei com o gerente, André Villas Boas. Ele queria me mandar emprestado novamente. Havia alguns bons clubes que estavam interessados em mim de verdade. Podia até ter dado certo, mas esse não era o meu sonho. Eu queria jogar na Premier League. O meu sonho era jogar na Premier League pelo Tottenham. Então eu disse a ele com toda a franqueza, eu não quero ir. E quando aquelas palavras saíram da minha boca, eu... Uau, talvez não fosse isso que eu queria dizer, foi o que eu pensei. Ele olhou para mim, um pouco confuso, e então eu fui direto ao assunto. Eu disse, eu vou provar que eu devo começar nesse time.
E você pode me dizer todas as sextas-feiras, antes dos jogos, que eu não mereço isso e que eu não vou jogar. E tudo bem, mas eu não quero ir para outro clube. E foi isso. Ele me deixou ficar e treinar com a primeira equipe. E isso realmente acabou sendo um ponto de viragem, tanto na minha confiança, quanto tudo. Eu sempre senti que eu tinha habilidade, sabe? Mas eu meio que tinha que me defender. Era como se eu pudesse ver meu sonho de infância bem ali na minha frente, mas estava fora de alcance. Eu ficava esperando que alguém me entregasse. Mas a vida nunca entrega isso a você, não é verdade? Você que tem que agarrar. Eu estava em chamas no treinamento, mas não conseguia nenhum jogo. Então, gerente, manager, treinador, fale como você quiser. Foi dispensado no inverno e o Tim Sherwood assumiu o comando. E ele me deu a minha chance. O resto, como as pessoas podem dizer, é história. Eu marquei 3 gols em minhas 3 primeiras partidas. E foi uma sensação incrível. Especialmente a primeira vez que marquei em White Hart Lane. Mas, honestamente, todas as coisas pelas quais passei antes de marcar o gol número 1, foi isso que me fez ser quem eu sou. Obviamente, quando Maurício Pochettino veio na temporada seguinte, tudo mudou. Não apenas para mim, mas também para o clube. Ninguém teve maior impacto na minha carreira do que o Maurício. E isso porque ele não trouxe apenas uma filosofia de gestão fantástica para o clube. Ele também nos aproximou muito. Ele teve uma carreira incrível por si só, mas quase nunca fala sobre isso. Como treinador, nunca se trata dele. Trata-se sempre de ajudar os jogadores. Seja o melhor jogador, ou um jogador que está lutando. Claro, se você não quer trabalhar duro e é preguiçoso, então ele é implacável. É isso. Você não vai brincar e a porta não vai se abrir para falar com ele. Mas se você o respeitar e trabalhar duro, ele vai te dar todo o tempo do mundo. Uma das minhas melhores lembranças no futebol é quando eu fiz um hat-trick algumas temporadas atrás e o Maurício me chamou em seu escritório depois da partida. Na época eu diria que éramos próximos, mas não muito próximos. Eu não tinha certeza do que ele queria. Então eu abro a porta e ele está sentado em uma mesa com uma taça de vinho tinto. Provavelmente um bom Malbec ou algo assim. Grande sorriso no rosto. Ele assina para mim e diz: "Vamos, vamos tirar uma foto." Então ele está com o braço em volta de mim, com a taça de vinho na outra mão, e estamos tirando uma foto. Foi brilhante. Foi a primeira vez que eu pensei: uau, essa é uma pessoa especial. Homem fantástico. Fantástico. Eu respeito como técnico e como chefe, claro. Mas ele também é meu amigo fora do futebol. Ele é a razão pela qual nosso time se tornou tão próximo. Somos verdadeiros companheiros. Eu acho que isso é raro no futebol hoje em dia. Para mim, a rejeição é a melhor coisa que já me aconteceu. Quando eu estava amarrando minhas chuteiras para minha primeira partida no Derby do Norte de Londres, em 2015, eu tive um flashback de quando eu tinha 11 anos, jogando contra o time de juniores do Arsenal. Foi como um déjà vu. Antes de cada partida, eu sempre visualizo os cenários na minha cabeça de exatamente como vou marcar na pró-partida. Curvei de pé esquerdo, no canto inferior, voleio de pé direito, no canto direito da área. É sempre assim. Eu fico bem detalhado sobre isso. Vou imaginar meus oponentes e o corte da grama e tudo mais. Mas dessa vez eu estava imaginando os defensores usando o uniforme vermelho do Arsenal. E aí eu fiquei arrepiado. Estávamos no túnel e pensei: ok, demorou 12 anos. Mas veremos quem é que estava certo e quem é que estava errado. Eu marquei 2 naquele dia. E o vencedor aos 86 minutos. Foi algo que eu nem sequer sonharia em visualizar antes do jogo. Foi um cabeceio, provavelmente o melhor cabeceio que eu já marquei. E aquela sensação, quando bateu no fundo da rede, nunca senti uma corrida como essa em toda a minha carreira. Eu me lembro de andar ao redor do campo após o apito final e bater palma para os fãs. E parecia bom. Eu disse a vocês, não se tratava apenas do Arsenal, é um pouco mais profundo do que isso. Tratava-se de provar algo a mim mesmo e a minha família, que acreditou em mim a cada passo do caminho, mesmo quando eu estava no Millwall, Norwich, Leicester, e sempre quando duvidava de que algum dia conseguiria sobreviver. Agora, depois de tudo que eu já conquistei na Premier League individualmente, é realmente hora de agradecer algumas pessoas.
Quero agradecer a minha nova Kate por me aturar quando os resultados não foram do nosso agrado. Agradecer ao meu pai por colocar o braço em volta de mim no parque depois que o Arsenal me dispensou. E toda a minha família. Por falar com bom senso quando eu estava no meu pior momento no meu apartamento em Leicester. Agradecer a minha mãe pelas incontáveis horas que me conduzem aqui, ali e em todos os lugares. E por fazer o que as mães fazem. Agradecer ao meu irmão Charlie por vir no um contra um contra mim milhares de horas e por me deixar ser o Ted Schelling às vezes. Quero agradecer ao Tom Brady por me dar esperança, por dar esperança a caras que parecem nunca ter visto uma sala de musculação na vida. Obrigado a todos os meus companheiros de equipe, especialmente aos caras que vieram até mim durante o treinamento quando eu não estava recebendo nenhum jogo e disseram: você merece jogar, cara. Isso significava o mundo para mim. Eu quero agradecer ao Maurício Pochettino por tirar o máximo proveito de mim como atacante. E obrigado, claro, à torcida do Tottenham. Eu sonhava em jogar nos Spurs desde menino, por muito tempo. Minha motivação era simplesmente fechar os olhos e me imaginar marcando contra o Arsenal na Premier League. Já fiz isso algumas vezes e nunca envelhece. Mas agora, minha motivação é um pouco diferente. Agora, eu fecho os olhos e me imagino levantando o troféu da Premier League em nosso novo estádio com meus colegas. Eu trocaria todos os meus gols por essa taça com o Tottenham. Estivemos próximos nas últimas temporadas, mas só tem uma maneira de diminuir a diferença. E temo que seja uma resposta muito chata, como meu pai diria. Temos que continuar trabalhando. Continue fazendo. Continue com isso. Falhar é muito engraçado quando você é criança. Hoje, eu aplaudi vocês. Eu não sei qual o futuro. Mas hoje, tudo que eu posso dizer é obrigado. Se inscreva no canal. Dê o like no vídeo. Obrigado por acompanhar até aqui. Um abraço. Harry Kane.